Piracicaba até o deserto do Atacama de Kombi. Foi essa a aventura planejada e executada por três piracicabanos: o Fábio, o Hiroaki e o Ricardo. E eu quero começar perguntando quem é o dono dessa Kombi e quem foi que inventou essa história. Para não perder o costume, boa tarde, TV USP, né? Mas assim como todo bom japonês, a Kombi é minha. Tá? A Kombi, na verdade, foi um projeto desde adolescente, aí, de surfista, querendo sempre ter uma Kombi na vida. Aí quando a gente conseguiu a Kombi, veio o colega que veio com uma ideia meio inusitada de fazer essa expedição. A ideia foi do Ricardo, então? A ideia foi do Ricardo. Como é que é? O louco sou eu, né? O mais louco sou eu, para fazer uma viagem de Kombi pro Chile, né? E foi fácil convencer a turma, cara? Ah, foi rápido, foi rápido. Foi muito fácil, a gente gosta de viajar bastante, né? Então foi facinho. Foi só assim, a programação também não foi muito difícil, porque era mais aventura, então não tinha programação. Era assim, era no dia, programava onde ia no seguinte. Só sabia onde saía e onde chegava. O restante é tudo na viagem, fazia as coisas, o roteiro na viagem. E quanto tempo de planejamento? Ah, mais ou menos, de planejamento da viagem, foram 6 meses no máximo da ideia, né? Agora depois o nosso planejamento foi quando que a gente vai sair e até onde a gente vai, né? Do resto foi o planejamento realmente diário, assim. Saía de um lugar já pensando mais ou menos como seria o dia seguinte. Mais ou menos. Mais ou menos. Se a gente chegasse no destino que a gente queria, a gente saberia o que ia fazer no dia seguinte. Senão a gente planejava a noite no hotel. Hiroaki, como é que foi participar dessa expedição aí com essa dupla? Foi bom um pouco. Foi bom. Um pouco? Um pouco não, foi muito bom. O planejamento foram eles e eu fui atrás. Atrás só, escutando e ajudando. Era o rapaz da logística. Com certeza, comida, bebida, tudo, era só gritar: Hiroaki, passa pra água, passa a coca. Ele vem passando pra gente ali, né? Agora, foi tranquilo, pessoal? Ou vocês chegaram a enfrentar alguma dificuldade, algum problema inesperado? Não, por incrível que pareça, a Kombi deu show, né? Assim, foi, voltou, sem nenhum problema, né? O único problema que foi, na ida, avisaram muito nós para não entrar no deserto à noite, né? Porque por perigo de animais, tudo, né? E estava muito frio. E muito frio e muito vento, né? Ela em primeira, na segunda, foi endurecer a descida. Uma descidona em primeira e segunda não descia. Travou tudo, frio, acho que estava menos 15 graus, Fábio. Menos 15 graus. Travou, nós travamos, a Kombi travou, mas foi, chegou. De boa foi. E quais foram os destinos? Por onde vocês passaram? Nosso destino era sempre planejado no dia, então saímos aqui de Piracicaba com destino a Foz do Iguaçu. De Foz do Iguaçu a gente com destino a Wanda. De Wanda a gente foi para Corrientes. De Corrientes Salta, São Pedro do Atacama. São Pedro do Atacama, Antofagasta. Antofagasta, que é pertinho do lado ali a Mano del Deserto, né, que é o destino final nosso. Depois foi a volta, que foi praticamente o mesmo caminho até São Pedro do Atacama. Depois descemos para Formosa, né? E de Formosa a gente voltou agora depois para São Pedro de Rui Rui, Foz do Iguaçu, Londrina, Piracicaba, né? Esse foi o caminho. Total quantos dias de viagem, Fábio? 17 dias de viagem. 17 dias de viagem. Muito bem vividos, com muita experiência, viu? Isso foi muito bom. Vocês já estão planejando alguma outra atividade desse tipo ou por enquanto estão descansando da primeira? Não, já está planejado, já o próximo já é surpresa. Surpresa. É, vai vir aí em agosto, julho está aí já. É surpresa, é surpresa, eu falei. Nem a mulher dele sabe, é surpresa. Legal, joia. Agora, fala pra gente o que mais marcou vocês na questão dessas culturas pelas quais vocês passaram, né? O que foi mais curioso, o que chamou mais atenção? Da parte, né, da Argentina, do Chile, o que mais me surpreendeu foi a questão da segurança, né? A gente sai do Brasil, a gente imagina que principalmente a Argentina, ela seja um lugar que não transmita segurança, tanto que uma coisa engraçada foi no nosso primeiro almoço, a gente parou na estrada, a gente escutava a voz na estrada, a gente comeu super nervoso, olhando em volta para ver se tinha gente ou não. O almoço foi um miojo que a gente filmou aqui para vocês, né?
Mas assim, depois a gente percebeu que assim, não tem esse perigo na Argentina. A gente pode parar na estrada, pode comer, tem muito guarda olhando, né? O policial rodoviário está sempre pedindo documento. Então a sensação de segurança é muito grande, muito diferente do Brasil. Assim, além das da cultura diferente, mas o que realmente me chamou a atenção pelo momento que a gente está vivendo aqui no Brasil de insegurança foi essa sensação boa de poder sair à noite, andar pela rua sem aquele pânico de ser assaltado, né? Então, para mim, acho que foi o que mais chamou a atenção. E qual foi o local que mais te marcou, a experiência que mais te marcou nessa viagem? Para mim, me marcou bastante foi a experiência de andar numa Kombi 8 horas seguidas. Bastante conforto. 16 também, às vezes. E dos locais que vocês visitaram, qual foi que te chamou mais a atenção, que tu mais gostou? Gostei bastante do geyser, porque eu nunca tinha visto o geyser, né? E também foi temperatura, que acho que nunca fiquei em temperatura abaixo de zero. E tu, Ricardo, o que, que tu mais gostou dessa viagem? O mais legal, assim, foi o céu, né? O céu do deserto Atacama é sensacional, né? Nós fomos fazer um tour noturno, né? Que um observatório, né? Sim, não tem uma nuvem, não tem nada, a estrela bem assim, parece que foi assim, um planetário ao céu aberto, né? Muito bonito, muito bonito. Então, resumindo, valeu a pena e vocês já estão pensando na próxima? Com certeza. Ixi, próximas e próximas e próximas, né? Agora que tem a Kombi, só faltava ela, né? Para realizar vários desejos aí, né? Agora vamos embora, planejado. E você vai continuar acompanhando. Nas próximas, a TV USP está junto e o Fábio vai continuar mandando aquele... Bom dia ou boa tarde, TV USP. Tá certo? Então a gente se encontra na próxima aventura. Parabéns, pessoal, e até a próxima. Ahogarlas en agua.